Se você era do Android e se mudou para o iOS e tá se sentindo limitado por não poder jogar vários jogos como no Android, olha só que paradoxo. Peguei meu iPhone 6S de 128 GB e instalei mais de 22 jogos pagos nele, e a maioria dos jogos nem estão disponíveis no Brasil. Quer saber como fez isso? Me chame nas redes sociais.